Léo, tô na voz e hoje vim dar o papo sobre o indiciamento federal aí que estão querendo prender o Lil TJ. Se tu quiser ficar sabendo mais, fala mais, fala mais. Ontem saiu logo um estatuto aí todinho da polícia lá de Nova York, mas precisamente a polícia ali do Bronx, que investiga as atividades de gangue por lá. E do nada indiciaram o Lil TJ e mais 20 pessoas, prendendo um monte de gente. Tinha até uma menina grávida presa aí, mostrando a filmagem dela sendo levada presa. E eles caíram praticamente numa ricocharge. Eles estão sendo acusados de 14 tiroteios diferentes lá no Bronx. Tudo filmado, tendo prova para poder prender eles e indiciar. A polícia tá acusando eles de serem membros da Slaughter Gang. She was in handcuffs again. Police say it's her third gun arrest. What's going on here? I love you, babe. The expectant mom with a rap sheet is allegedly one of 20 members of the notorious Slaughtery Gang, indicted in 14 shootings in the Fordham section of the Bronx. In our exclusive look inside the NYPD takedown, we learned she's not the only female alleged trigger puller. There's also a 15-year-old girl, shown here in silhouette, taking aim and firing. Then there's one of the gang's leaders, 19-year-old Nadine Asamoah, known as drill rapper Nabenz. Investigators say she was one of the leaders. Eu achei muito estranho isso, porque o Lil TJ é um mano que tá até evitando esse negócio de envolvimento desde que ele ganhou dinheiro, que ficou bem de vida. Ele tomou até uns tiros tempo atrás aí, quase morria, mas saiu vivo e caiu nesse indiciamento do nada. Acredito eu que ele já deve ter se apresentado na delegacia ou algo do tipo, mas ele não tá preso, assim, preso mesmo, mas tá sendo indiciado federalmente, num caso federal, ou seja, ele pode ficar preso muitos anos. E ele já foi preso antes, ele já foi preso lá em 2023, 2022, nessa época ele já foi preso. Então, estão querendo indiciar ele federalmente. Agora, ele já teve uns casos aí, né? Já tem uma ficha criminal. Mas indiciaram ele aí, tendo até foto dele, foto dele. O advogado dele, pelo que eu vi, postou até um retratamento e que eles estão indiciando ele aí com uma calúnia, com uma mentira. E que ele não tem nada a ver com essa gangue aí, é tudo uma mentira. Dizendo que é um erro da própria polícia, da justiça de lá. E que ele vai se retratar sobre isso, vai provar que é inocente. E tem que provar mesmo, porque como eu falei, indiciamento federal não é brincadeira lá nos Estados Unidos, ainda mais em Nova York. A gente tira pelos exemplos aí de vários manos aí de Nova York que estão presos até hoje, Lidrílica e Flock. Defen saiu aí com muita sorte esse tempo atrás aí, tá brilhando por lá com sorte. E agora o Lil TJ sendo indiciado federalmente. Eu decidi trazer esse vídeo mais pra atualizar vocês sobre essa situação. A advogada dele fez logo uma postagem desmentindo, falando que isso era tudo fake, tudo mentira. Mas querendo ou não, a foto dele tá lá, hein? Indiciamento da polícia, a foto dele tá lá. Mesmo que seja fake, é, fica feio até pra ele. Se isso aí tiver errado, ele devia entrar com processo, papo reto. Mas o que eu decidi trazer aqui pra vocês é a notícia em geral, né? Porque tá todo mundo falando disso. O site mesmo aí de atualização lá de Nova York mesmo estão tudo postando. Porque a foto dele tá lá bem direitinho. Só que no vídeo não mostra ele nem nada falando dele. Mas a foto do Lil TJ tá lá, sendo acusado num indiciamento federal. E foram presas pessoas nisso daí. Tem gente sendo presa. Então tem gente até falando que é advogado que tá errado. Mas eu boto fé que isso é muito fake mesmo. Nada a ver ele sendo preso do nada. Envolvimento em gangue aí lá do Bronx. Tá ligado? Acredito eu que ele não esteja preso no momento que eu tô gravando isso. Não tem nenhuma notícia dele preso mesmo. Ele tá sendo indiciado pra possivelmente ser preso ainda, tá ligado? Se vocês gostaram do vídeo, meu mano, já deixa um like aí. Se inscrevam no canal, já já 100k. E comenta aí a opinião de vocês, papo reto. Eu tô sempre vendo aí os comentários. E é isso, é isso. É nóis, tamo junto, tamo junto.